Ora bem, boa tarde, Lolé. Vamos começar agora na gravação. O meu nome é André, eu sou físico do CERN. Trabalhei no bósão de Higgs, trabalhei na detecção de fótons, sempre, quer dizer, fiz o meu doutoramento numa experiência chamada NA60, em que mandávamos o feixe contra a parede, e depois juntei uma experiência CMS, em que mandamos os feixes um contra o outro. E depois olhamos para o que cá sai. Enquanto esperamos pelo Zé Carlos, quero saber se há mais perguntas. Por falar em Zé Carlos, é Lu aqui. Estamos a gravar. Good afternoon. Estás bom? Thank you. I know it. Cada vez que uma pessoa dá pastéis de nata ao pessoal, o pessoal delira. Podem babar. Thank you. E então, quando se juntam um Porto, enfim, nós aqui não temos nem Dom Rodrigues, nem Doces da Mendes. Isso é outra quinta. Ok, Zé, queres ir lá abaixo ou queres chegar cá em cima? Posso ir lá abaixo, já estás aí sentadinho, lá abaixo? Estás aí todo estabelecidinho. Eu vou lá abaixo. Então, o Zé Carlos está a ser equipado para vos levar lá abaixo, que é assim como quem diz, ir à Caverna Experimental e. Portanto, em profundidade nós temos duas cavernas lado a lado, uma em que está o detector e onde os feixes se cruzam no centro do detector, e outra caverna onde temos resmas de computadores e eletrónica. O Zé Carlos é uma das pessoas que faz a eletrónica, sabe fazer essas coisas? Eu não sei. Eu só sei dizer que gostava de ter um sistema deste tipo. O José Carlos diz, tem que ser vermelho, se não for vermelho não pode ser, tem que ser sempre vermelho do SLB. Se não for do SLB a coisa corre mal. Verde não pode ser. Só lá para a nada que não tem nada a ver. Oi, José Carlos, apresenta-te. Pois, eu sou o José Carlos, sou funcionário do LIPE. Participo aqui nesta experiência já do seu início, mesmo antes, né? Ainda não havia nada desta coisa, havia só galerias. Tinha aí a eletrónica da aquisição da leitura do calorímetro eletromagnético, uma coisa muito bonita. Se vocês não sabem o que é um calorímetro eletromagnético, perguntem aqui ao artista. E esse projeto é, portanto, a leitura de todos os dados dos 76 mil cristais que compõem o calorímetro. E o outro projeto era o projeto SLB, que já não tem nada a ver com o glorioso. E depois passou para a versão ótica e chamou-se Optical SLB. OSLB. Isto é bom para ir para o estádio gritar ao SLB e eu dizia: esta malta conhece todo o meu trabalho. Quando vai ao estádio da Luz, fico sempre impressionado como é que aquela malta conhece tudo o que eu faço. Portanto, isto aqui há uns anitos, tenho que manter isto aqui. Agora, nesta altura, já andamos a pensar em tirar o que lá está embaixo. E fazer novas versões do material, do hardware, porque vamos mudar o paradigma. Estes tipos como o André e amigos que querem dados, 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 obrigam-nos a mudar a eletrónica regularmente, porque aquela que já fizemos há 20 anos já está obsoleta. E os físicos querem, por exemplo, ter 1 milhão de decisões em vez de 100 mil por segundo. De eventos que estão a acontecer na máquina, podermos selecionar 1 milhão em vez de selecionarmos só 100 mil. Isto, quanto mais estatística, mais probabilidade temos de ter uma coisa interessante, né? Portanto, é isso que andamos a fazer. Vamos meter um novo timing layer entre o HCAL e o ECAL para termos a precisão de onde é que vêm as colisões numa baguete 35, saber, 30 centímetros, saber se a colisão vem deste lado ou deste lado. Portanto, precisamos ter precisão suficiente para ajudar os físicos a perceber de que lado é que vêm os partidos. Portanto, hardware, trabalho temos muito por fazer, pelo menos próximos 6, 8 anos é a duração desse projeto até ser instalado. Agora vamos ter um próximo run, né? Não sei se o André já explicou, mas estamos em off, já vamos falar disso. Estamos em off, não? Olha ali aquele Sim, montão lindo aquele está ali, da semana já passada. está aí desde a semana passada, assim, não mexe. Nós estamos numa altura que estamos parados, estamos a fazer updates à máquina, foram feitas duas grandes galerias à volta de CMS e de Atlas, para se poder lá pôr a nova eletrónica para aumentar o número de protões no feixe. E como o feixe não aumenta, o que é que a gente tem que fazer? Diminuir a área entre os protões para conseguir meter lá 200 mil milhões, né? Em vez de 100 mil milhões hoje.
10 elevado a 11, é isso, pois. Eu não vacinei milhões, é mesmo potências 10. Pois, é 10 elevado a 11, a próxima é 20 12. Elevado a 11. Sim, mas eu não... Sim, mas os primeiros... 10 primeiros, vezes 2 elevado a 11. Os primeiros é muito importante. É, os primeiros é que é importante, porque vocês a densidade. Sabem, a distância entre dois protões é uma coisa enorme. Em escala humana, podemos dizer que uma estaria... Não vamos falar de futebol, mas uma estaria no estado da luz e outra estaria no estado do bom fim. Estão a ver? E o resto é espaço vazio, portanto é preciso diminuir este espaço, pôr uma no Restelo e outra na Alvalade, para termos mais quantidade de protões dentro da mesma área, que essa não vai mudar. Portanto, para isso é preciso fazer umas máquinas novas, uns compressores de feixe novos, para conseguirmos ter em cada baguetezinha, que isto é preciso explicar com o LHC, é um círculo com 27 km de diâmetro, da LHC Picture. Oh, yes, of course. Just the ring. Yeah, yeah. Só para vocês verem uma ideia do que é que eu estou aqui a falar com as mãos. O LHC é assim um anel com 27 km de perímetro. Nestes 27 km de perímetro, trabalhamos a uma frequência determinada, 400 e qualquer coisa, MHz, o que divide os 27 km que aí temos em 3.564 casinhas, ou 3.564 sítios possíveis para se pôr o LHC, para se pôr protões no LHC. Mas como esta coisa tem que entrar, temos que alimentar o feixe. Ah, outro detalhe, o LHC é um acelerador de protões para fazer colisão de frente. Portanto, temos que ter protões aí num sentido e protões aí no outro, para que depois eles cruzem em quatro pontos e quando se cruzam, façam acontecer as colisões. Vocês estão a ver que isto é preciso uma precisão espetacular de ter coisas à velocidade da luz menos uns milionésimos. Já lá em baixo depois mostro-vos a escala em que o LHC está, da velocidade da luz. E conseguir acertar protões uns com os outros. Isto é impressionante. Portanto, desses 3.564, nós usamos 2.600 em geral. É o máximo que a máquina fica feita. E um bunch, aquilo que nós chamamos os bunches protões, são, na verdade, uma disposição em cerca de 25, 30 centímetros de protões nesta área, bem comprimidinhos, que depois, quando se passam, quando se cruzam nas áreas dos detectores, até fazemos-lhe um tilt, porque se eles cruzassem assim de frente, só batiam 3 ou 4, então cruzamos assim, longitudinalmente, para que 30, 40, 50 batam de cada vez nestes milhões de protões que estão naquela baguetezinha. Portanto, isto depois como é círculo, vai fazendo, acontecendo, até se gastar os protões, que é quase impossível, mas há ciclos de LHC que demoram 3 minutos, corre alguma coisa mal, ou há ciclos de 27 horas que os protões estão sempre ali a dar informação para a física, ok? Sr. André, eu vou equipar-me com o Itanambi. Sim, sim, vai desistir. E vou até já. Ainda não ouvi ninguém desse lado, mas pronto, acredito que estão lá. Não, estão. Nossa. Mas estão. Coisa, amigo? Ah, já ouvi, agora já. Estou a levantar os braços. Vocês são de onde mesmo? Lolé. Lolé, olé, lolé, olé. Olé. Olé, lolé. Está bem, até já então. Até já. E não estão... Não deixo-vos na boa companhia do André. Não estão na praia porque está a chover. É como aqui. Sim, porque nós aqui também íamos para a praia, não é? Isso é que era bom. Ok, portanto, o Zé mencionou uma série de coisas que são realmente, enfim, acho que têm que ser um bocadinho mais digeridas. Portanto, quando nós fazemos a colisão dos pacotes de protões, uma das coisas mais importantes é que quando nós fazemos passar um pacote pelo outro pacote, há realmente muito mais do que um par de protões a interagir ao mesmo tempo. Portanto, quando nós temos o produto das colisões no nosso detector, Zoltan, can I have the detector, please? Yes, of course. Sorry. Estou aqui a pedir... portanto, quando nós temos... As colisões acontecem no centro do detector, portanto, ali CMS do lado esquerdo, que é bastante longe do resto, é no meio dos campos. Ok, portanto, vocês estão a ver, estes são os detectores. Este é o detector de CMS. E vocês estão a ver, há aquela zona ali no meio, azul, é ali que os protões se colidem uns com os outros e depois as partículas são produzidas. E quando são produzidas muitas, são produzidas milhares de partículas que depois vão interagir com as diferentes partes do detector. E isto era o que o Zé Carlos estava a dizer, que há o
calorímetro eletromagnético, que é assim um palavrão para dizer que é um detector que detecta coisas através da interação eletromagnética, tipicamente eletrões e fotões. Mas nós temos outros tipos de detectores. Can you show me the one of the particle identification? Yes. Portanto, vocês estão a ver aqui, isto é uma secção que mostra os vários tipos de detectores que há em CMS. Ah, ok. Entretanto, o Zé Carlos está a mostrar aqui a sala de controle. No, we don't hear you. Oh, now you hear me. I hope. You hear me? Sim, aqui ouvimos. Ok. Não, só para dizer que isto aqui é a sala de controle. Portanto, esta coisa está dividida em duas grandes partes. É CMS Control Room, como podem ver aqui, que é onde nós estamos. Nesta zona é a zona do capitão do navio, o Shift Leader, que é a pessoa que senta aqui e durante 8 horas é ele o responsável pela sequência de operações que vão ser determinadas numa reunião matinal e depois é responsável. É o capitão que diz, ok, metam lá o navio nisto e nos pedem encontrar a ilha, como aquele lá do italiano. Não acertem na ilha, vamos tentar levar isto até ao fim. Portanto, é responsável das operações do detector durante 8 horas. Esta zona aqui é a zona onde estão os algoritmos de trigger que vão permitir a escolha dos tais eventos. Como já falámos, este detector é uma câmara fotográfica que tira 40 milhões de fotografias, mas estas 40 milhões de fotografias muitas não têm nada, não têm aquilo que os físicos querem, que seja uma relação com o que se está a procurar. Portanto, faz-se uma escolha, é o trigger. E aqui é que mete-se os algoritmos, quais são os detectores que estão a funcionar, e escolhem-se até 100 mil eventos. 100 mil eventos são tratados e depois vão para este lado, e no fim, diz tratado com cerca de 15 milhões de canais de DAC, chegamos a uma reconstrução do evento e temos aqui um evento que foi o facto do muão que atravessou a experiência. Vocês veem os tracinhos do onde o raio cósmico passou e deixou energia também no detector, estão a ver? No fim, é isto que os pessoal, como o André, fica contente de ver, que é tracinhos. De resto, a sala tem depois aqui a parte do Big Brother. Esta zona aqui é a zona da segurança da caverna. Quando formos lá abaixo, costuma estar aqui uma senhora sentada, vocês veem que temos o Big Brother de tudo o que está a passar lá embaixo. Os pontos de acesso daqui a bocadinho, vamos chegar a esta porta aqui, vão ver os procedimentos que são precisos para entrar, e o resto é mesmo controle de temperatura, de pressões, dos gases, tudo está aqui. Portanto, vocês vão pensando quantas horas de software está aqui, que muita parte deste software é feito aqui, no CERN, em house, não é software que se compra no mercado, ok? E pronto, e mais câmaras de vigilância, para qualquer coisa que aconteça lá embaixo, nós somos imediatamente informados. Até dentro do elevador. Até dentro do elevador. Isto é mais ou menos a vista de onde nós estamos aqui. Agora vou andar até aqui, depois deixo na vertical e vou lá abaixo. Isto são a infraestrutura aqui ao nível da Terra. Ok, vamos lá então. Podes continuar, André. Ok, enquanto o Zé vai para o elevador, vamos... Zoltan, can you bring back the detector cutout? Yes, of course. Ok, portanto, eu estava-vos a dizer, o Zé mostrou-vos aqui um evento real de um muão que atravessou 100 metros de terra e passou pelo nosso detector, e nós detectámos, vocês viram aqueles pontinhos amarelos, são os detectores que estão aqui marcados com uns retângulozinhos azuis do lado direito, são as câmaras de muões. Portanto, vocês estão a ver montes de partículas que são produzidas do lado esquerdo, no ponto de interação, e depois, dependendo do tipo de partícula, por exemplo, se for um fotão, vocês estão a ver aquela linha a tracejado que depois interage no detector verde, que é o calorímetro eletromagnético. Se for um eletrão, é uma partícula que tem carga elétrica, portanto vai ser desviado pelo campo magnético, por isso é que vocês estão a ver aquela linha vermelha a fazer assim uma curva, e depois interage também no calorímetro eletromagnético. Mas vocês estão a ver que há outros tipos de partículas, por exemplo, protões ou piões, que são hadrões com carga elétrica, que é o traço verde, que interage no calorímetro hadrónico e faz um chuveiro de partículas. Vocês estão a ver aquela coisa que parece assim uma borrada. É, nós obrigamos as partículas a interagir. O Zé Carlos, neste momento, está a atravessar a detecção da retina. Epá, e funcionou à primeira. Portanto, e agora está a dirigir-se para a entrada do elevador. E eu sinto-me como um daqueles comentadores. E agora a Noemi foi atrás do Zé Carlos, que o vai acompanhar. Vocês vão ver que ela vai agora virar-se
e vai olhar para ali para se fazer o scan da retina dela para garantir que é mesmo ela que ali passa. Este cubículo onde nós passamos não verifica só a nossa retina, mede o peso para garantir que é só uma pessoa e verifica que não há nada no volume. Portanto, se vocês meterem uma mochila às costas, a mochila é material e aquilo é para as pessoas. Para o material há outros sítios, não é, Zé Carlos? Aí atrás de ti tens o sítio por onde passa o material. Exato, que é ali aquelas portas azuis. Abrem-se as portas de um lado, põe-se o material lá dentro, entra-se e depois abrem-se as portas do lado dentro e pode-se tirar o material. Portanto, pessoas num lado, material no outro, que é para não haver confusões. Até e aqui gostamos... não dá para ter material porque tens um detectorzinho de presença. Se tiver aqui alguma coisa quente, ele vai mandar o pessoal sair e não abre a porta deste lado. Exato. E não podes, também, não podes ter pessoas. Material podes ter. Não podes exato, ter é que eu estou a dizer. Não podes ter pessoas. Se tiveres radiação, ele vê-te. Ok, José Carlos, mostra lá. Onde é que está o elevador? O elevador acabou de descer. O que foi uma coisa triste. Foi uma coisa triste, temos que esperar pelo próximo, que acabou de chegar a 97 metros de profundidade. Portanto, é sub-subcave. Portanto, nós temos a cave, a subcave e este sub-subcave. E, portanto, isto é só 0, menos 1, menos 2 e menos 3. Mas o menos 3 é 97 metros de profundidade. Nós vamos sair no menos 2, que é 87, 86, 87. Mas temos aqui algumas fotos muito bonitas da construção do detector, que é sempre muito bonito vocês verem. A trabalhar aqui isto é, a CMS é uma colaboração de 3 mil pessoas. Nesta altura, por exemplo, ainda estávamos aqui a tratar da estrutura toda dos 5 elementos principais, são estes cilindros, se quiserem. Cilindros, nestas rodas. Esta é uma foto muito icónica, porque tem aqui o traçador, só esta peça aqui, feita em camadas de silício, mais o pixel traçador aqui dentro, são 66 milhões de canais. Só esta parte. Este bebé todo são 80 megapixels e tira 40 milhões de fotos por segundo. Portanto, façam lá isso aí rapidamente com o telemóvel, 40 milhões de fotos por segundo e manda para cá, faz favor. Depois tem mais outras imagens fantásticas, ainda na altura da construção com o detector ainda estava lá dentro. Tudo isto é o nosso trabalho, o colorímetro eletromagnético, onde vocês veem que é esta composição aqui, são cristais de 20 centímetros por 3 por 3, na altura em que ainda estávamos a fazer a montagem, pois são várias imagens esta das fatias, mas já vamos ver isto em real life e como vocês veem temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 andares ao lado do detector de altura, o detector tem 25 metros por 15 de altura, 22 por 15 de altura, é um bebé espetacular. Aqui neste painel temos sempre o que é que está a acontecer e a posição do detector hoje, a posição do detector amanhã, a posição do detector depois da manhã. Esta coisa já foi determinada há 7 meses atrás. E aqueles grupos que têm que intervencionar aqui neste ARBX, ou fazer qualquer coisa, ou instalar isto, têm estes dias definidos amanhã. Ok. O Zé Carlos estava-vos a mostrar, portanto, o detector tem 11 fatias, são 3 discos nas pontas e são 5 rodas no centro e estava-vos a mostrar o que é que as diferentes equipas fazem. E está esta tudo história... on time. Diz, okay. Diz, não é? Não, estava, é que entretanto perdeste a rede e estava-lhes a contar, estava-lhes a dizer, a falar das várias, das 11 fatias e queria-lhes contar a história dos RBX. Portanto, esta história dos RBX é um excelente exemplo de que aquilo que nós fazemos aqui no CERN não é, por exemplo, a minha mulher fazia análises de ADN de plantas. E quando ia apanhar as plantas na selva, e depois chegava ao laboratório e mandava as plantas lá para baixo, para um sítio qualquer, onde havia uma máquina da Siemens que fazia a sequenciação do ADN. Nós aqui temos que desenhar os nossos próprios detectores. E aquela história do RBX é basicamente desmontar milhares de peças que nós descobrimos que têm um problema e percebemos como é que temos que resolver o problema e estamos a substituí-las. Ora bem, aqui temos a sequência toda do que isto era. Em 1999, CMS era isto, à superfície. Os resíduos de uma aldeia romana que obrigaram a esperar para iniciar as escavações até que alguém desclassificasse isto como o novo achado de Nova Roma ou a aldeia gaulesa do Asterix, senão não podíamos mexer nesta coisa e tínhamos de fazer o furo ao lado, o que obrigava a mudar o furo
de Atlas também, que era uma dor de cabeça. Mas depois disto ser desclassificado, lá se começou então o trabalho de escavação. Isto foi para aqui abaixo. A certa altura tivemos um problema com as napas freáticas, tivemos que congelar a napa freática com uma boa quantidade de uns líquidos de argon aqui para dentro, só que depois essa zona ficou tão rija, tão dura, e vocês conseguem ver também das pessoas ao lado da escavadora, que é assim uma coisa extremamente pequenina, estão a ver? A escavadora era mesmo grande. Portanto, depois disto, para atravessar esses 6 metros de água congelada, era preciso fazer uma furação, tipo cenourinhas. Isto atrasou a furação desta coisa cerca de 3, 4 meses. Entretanto, na superfície, o detector ia sendo desenhado. Aliás, montado, já tinha sido desenhado. Foi desenhado por uma pessoa só, e vocês veem, isto é um legozinho montado. Agora é preciso pôr aqui peças dentro. Isto é para fechar o cabo magnético, todo este ferro. Nós temos uma bobina de 4 Tesla, que é aquela que ali é o tanque de vácuo para a bobina. Aqui já vem uma imagem da bobina já instalada. Portanto, tudo isto foi à superfície, enquanto lá embaixo iam avançando a caverna, até a caverna está pronta e inaugurada, e a partir daqui podemos começar a descer as peças que estão a ser montadas cá em cima, que foram 11 unidades, que a partir do momento que elas começam a estar completas, vamos descê-las com um guindaste especial, uma grua especial, que fazia controle da tensão e da oscilação de cada um destes cabos, para evitar que esta coisa a descer aos 100 metros começasse a fazer isso e começasse a fazer tilt aí nas paredes do túnel, do poço, devido só simplesmente à rotação da Terra, né? É o tipo chamado pêndulo de Foucault. Esta imagem, por exemplo, é elucidativa da grua que está ali com os 4 pontos, a peça que está a descer e compensada permanentemente na oscilação. Era espetacular esta cena. Ah, essa... Espera aí, mostra lá outra vez a grua. Portanto, vocês estão a ver, os cabos vêm de fora do teto. Portanto, isto foi uma Exato. Grua que foi alugada, que foi montada por fora do edifício. E quando nós fomos aos tipos das gruas, isto são daquelas gruas de estaleiro naval, e dissemos, a peça que pesa mais são 2 mil toneladas. Eles disseram, isso é peanuts. Mas tem que ser descida 90 metros. Eles disseram, o quê? 90 metros? Opa! Isso é um pêndulo enorme. Vocês estão a ver 2 mil toneladas com 90 metros, e esse é que foi o grande desafio. Foi, sem dúvida. Pronto, isto foram sendo descidos. O dia espetacular aqui na descida foi quando se desceu a unidade central, aquela que não mexe nada, que é a que tem o magneto. Esta fica no meio da caverna, as outras 10 unidades abrem para a frente e para trás, 5 de cada lado. Esta não mexe mais, que é onde está o magneto. E esta coisa teve mais de 300 convidados aqui, teve a descer, passou a 20 centímetros de cada, nos cantinhos, né? Passou a 20 centímetros da parede, demorou 7 horas, 6, 7 horas a ser descida, com uma interrupção pelo meio, porque alguém bateu no alarme de evacuação, ainda tivemos esta coisa pendurada aí a 80 metros, à espera que fosse avançado, autorizado a descer até cá abaixo, e quando fez a touchdown, grande sucesso, porque esta era a peça mais complicada e mais pesada, que se não tem, se alguma coisa tem corrido mal, vamos dizer assim, caído, nós hoje estávamos a mostrar o que é que poderia ter sido uma linda experiência de física de partículas, né? Mostrávamos só um bocado de ferros amontoados aqui em baixo. E estas imagens já mostrei, isto é o calorímetro eletromagnético, este conjunto de supercondutores com cristais, todas estas unidades aqui têm 1700 cristais, são 36 destas, e depois há 18 também mais na tampa. E tudo isto, como vocês veem, todos os cabos que vêm de dentro desta zona têm que passar aqui por fora. Vão à unidade central, as outras têm que mexer, portanto, estas abrem e fecham. Portanto, esta aqui está solidária com a unidade central, que é o magneto, o supercondutor. Os cabos vão todos até à unidade central, saem do detector e vêm ter aqui. O detector está só a 7 metros. Mas essa unidade central, os cabos até chegarem aqui, levam 100 metros. Não consigo ver a superfície daqui. Maybe here. Yeah? Não, tens que ir para o menos um, se quiseres ver. Ah, não, a gente from, estica. A gente from the cavern. We can show from the cavern. We can show from the cavern. Era só para vocês verem que a gente está mesmo cá em baixo, mas não, it's not easy. It's okay? Yeah, it's there. Vê-se a superfície aí. Portanto, o Zé Carlos neste momento está na caverna de serviços,
E portanto, ali por baixo, se tu conseguir. Zé, mostra lá através da grelha. Na... Ok. Dá para ver o buraco, para ver o pé da experiência. Portanto, vocês estão a ver ali por dentro daquele buraco. Pé ali mesmo. Exato. Portanto, esta é a parede, tal parede de betão de 7 metros de espessura e o detector está do outro lado. Exato. Ok, e agora vais para a zona de barulho, não é? Exato. Só para dizer que aquela coisa está ali, tem 7 metros de separação daquela caverna científica onde está o detector, mas aqueles cabos que vocês viram, temos aí pessoal a trabalhar, a fazer barulho e a estragar aqui a visita, estes cabos... Tem que fazer estas voltinhas todas, sair do detector, fazer routing na parede em N, que é para não virem as partículas atrás, atravessar a parede de 7 metros e chegar aqui, tem 100 metros. Portanto, nós tivemos que ter alimentações, tudo previsto, para terem a queda de tensão em 100 metros, as fibras todas cortadas para chegarem aqui, e agora temos dois andares, cheios destas racks técnicas, de eletrónica desenhada só para isto. Isto aqui não há pouca eletrónica comercial, há estas coisas das empresas de alimentação que são comerciais, o resto tudo que é aquisição e trigger, isto foi tudo feito pelos laboratórios que participam em CMS. Pois é, podes mostrar o conteúdo de um dos armários. Portanto, isto são armários de eletrónica e vocês há ali computadores. Ah, ok, isto por exemplo é um exemplo, isto são coisas feitas, eu acho que isto é dos espanhóis, das câmaras de moões. Sim. E italianos. Portanto, estas placas de eletrónica são placas feitas de propósito, desenvolvidas por pessoas como o Zé Carlos, que trabalham em institutos de física. Ok, e depois, enfim, isto está muito bem organizado, nós sabemos exatamente onde é que cada fio vai parar, mesmo que possa não parecer, garantidamente que sabemos, que senão as coisas não funcionavam. E portanto, vocês estão a ver, há montes de fibras óticas, há... terabits de dados que circulam por estas fibras óticas, que basicamente trazem informação do detector até a esta eletrónica. E depois, o Zé Carlos neste momento está a passar por uma zona que é o coração de CMS, que é o sistema que decide se deve ou não tirar uma fotografia. Portanto, quando vocês pegam no vosso telemóvel e estão a olhar para a imagem no ecrã, estão a ver um filme. Esse é o mesmo tipo de filme que nós vemos no LHC, 40 milhões de exposições por segundo. E depois há um cérebro CMS que vê assim, só mais ou menos, tem assim só uma ideia da fotografia e decide quando é que guarda a fotografia. Porque nós também não temos cartão de memória suficientemente grande para guardar as fotografias todas e, como o Zé Carlos estava a dizer, a maior parte delas não interessam. Para além das fibras óticas, depois também há toda uma série de cabos e tubos, portanto, tubos para fazer arrefecimento, cabos para fazer alimentação elétrica, mas resmas de fibras óticas. Isto é lindo, não sei se vocês gostam, eu gosto, acho uma certa piada esta coisa. Sim, olha outras DCCs, André, aqui. Ah, exportaste a DCC é a criação do Zé Carlos, é a placa portuguesa que pelos vistos é usada também nos RPCs. Em RPC, exato. Outro tipo de detector. Eles tinham que fazer mais ou menos o que nós fazemos, tinham o mesmo número de eletrónica na frente, com a mesma velocidade. Então, em vez de desenharem outra vez a placa, compraram-nos três placas. Aquelas placas nunca saíram dali. Há 15 anos que ali estão e estão a trabalhar 24 horas por dia. Estou impressionado. Os polacos, não é? É. Nunca, pá, nunca houve uma avaria naquelas placas. Também tem muito menos firmware que a nossa. Tem menos canais. Mas está 24 horas por dia ligado e funciona lindamente. Deixa-me lá descodificar. Firmware é como software, mas em vez de fazer programas no computador, é programar o CPU diretamente. É programar. Este ou, transistor ou vai aquele transistor. É o que faz a placa fazer as funções dela, o firmware. O software é o que faz a placa falar com as outras placas. Por exemplo. Exato. E o firmware é basicamente ligar os transistores uns aos outros de maneira a que a coisa aconteça exatamente. Portanto, é como se fosse um processador que só sabe fazer aquilo. E o Zé Carlos agora, eu aqui estou numa zona... que uma vez andei aqui com o André no início, que isto ainda não tinha esta porta, andámos por aqui fora, que é para dar acesso mesmo ao LHC. Se eu atravessasse esta porta, e vocês fecharam os olhos um bocadinho, eu vou só aqui atravessar a porta, e eis que, de repente, aqui estou eu já dentro do LHC. Depois de atravessar aquela porta. Ok? Gosto dos efeitos especiais. É lindo, Oscar. Oscar. Isto é claro que é o LHC, como podem ver, posso-lhe tocar.
Está aqui todo, mas também pode ser um póster, certo? Que é um dos pósters mais usados aqui para o pessoal quando vem aqui esta visita, tirar a fotografia ali e dizer eu estive no LHC. Mas é exatamente o que vocês veriam se tivessem atravessado aquela porta e andado 300 metros, que a partir daí começa a virar até o próximo ponto do LHC. Aliás, isso é uma das coisas que acontece à volta das experiências, há 300 metros que são sempre a direito. E isto é extremamente importante porque é nesses 300 metros que se faz aquele espremer do feixe, para o feixe ficar muito, o feixe de prótons ficar muito pequenino e, portanto, muito brilhante e ter uma densidade muito alta. E depois e também, há um dos André, e também a zona onde o feixe deixam de ser dois, porque senão não conseguiam cruzar e passam a usar só um tubo comum, certo, que é para poderem cruzar do outro lado. E se vocês têm aqui um esquemazinho do que é o LHC e como é que funciona, portanto, isto são os dois supercondutores, isto é um supercondutor que nós chamamos de 15 metros, que tem os dois feixes do LHC, com duas bobinas aqui, por isso é que isto se chama um dipolo, para, só para manter o feixe aqui confinado dentro desta secção de 5 centímetros, e um vai num sentido, outro vai no outro. Mas para fazer colisões, temos que, há algum sítio, fazê-los cruzar, portanto, nesta zona dos 300 metros, deixamos de ter aqui uma parede entre eles, passa a ter um tubo de vácuo comum que vai baixando, até o que eu já vos vou mostrar que já está instalado no detector, e depois volta a alargar e volta a chegar aos dois para ir à próxima secção de 3 km do LHC até dar a volta a isto tudo. Tudo isto começa aonde, André? Tudo isto começa aqui. Num forno de micro-ondas. Ah, não, está bem. Quase. Isto é a garrafinha de hidrogênio. O hidrogênio tem a vantagem de ter uma coisa muito simples, um protão e um eletrão lá dentro. A gente faz uns borrifos de hidrogênio para esta câmara, que está polarizada positivamente. Como está polarizado positivamente, os protões são positivos, vão fugir para o centro da câmara e ficar aqui confinados. E os eletrões, que têm mania que são espertos, vêm o campo positivo e fogem para o campo positivo, são roubados aos eletrões, aos protões. Portanto, ficamos só com uma nuvenzinha de protões, que é depois excitada e posta a correr a partir daqui com campos eletromagnéticos, entra nesta unidade e ao fim deste acelerador já vai aqui todo maluco com 50 mega eletrões volt. Depois, isto é este ponto aqui. Isto vai primeiro a um booster, que é para compactar e fazer grupos de protões e dar-lhes uma certa energia, um certo momento. Já podem ser usados em algumas experiências. Entra no primeiro e mais velhinho acelerador, que é o PS, 1959, como podem ver. Mas só tem 628 metros e está de superfície, nós podemos visitá-lo. A partir daqui pode ser usado para enviar protões abaixo. O PS não é socialista, é o sincrotrão de protões. É o sincrotron de protões, proton sincrotron. Depois, como vocês veem, há linhas de saída de feixe para o LIR, para um sítio onde se estuda a antimatéria, depois deixo o André falar nisso, mas o importante aqui é seguir as linhas até ao 1 maior de 7 km, que é o SPS, o Super PS, ok? Super PS, com 7 km de perímetro, e que é a máquina que vai subindo a energia dos protões até à entrada no LHC, a 450 GeV, e depois dentro do LHC nós vamos subir a energia até 7 TeV e vejam a velocidade da luz. Isto é um bocado chato, é um bocado aborrecido mesmo, porque esta coisa está-nos a dizer que nós não conseguimos viajar acima da velocidade da luz se tivermos massa. Porque quando nós queremos acelerar, vocês veem, a gente converte a energia em massa. Portanto, nós quanto mais massa criarmos, não é? Mais energia, aliás, criarmos nas partículas, a massa é a mesma, nós vamos aumentar as casas decimais. Portanto, a próxima máquina, que é o SLHC ou FCC, ou o que vocês quiserem, que vai ter 100 km de perímetro e vai levar isto a 100 TeVs, vai ter, em vez de 7 casas decimais, vai ter umas 20 casas decimais. Mas não passamos dos 99. É muito chato isto, André. Como é que a gente faz com a Galáctica, a Star Wars e tudo para... RAP 7 era, vai a energia toda e o corpo ficava aqui e morremos todos. Explodimos. É triste. Lamentamos. É triste. Não, mas é interessante perceber que a máquina prova que passar a velocidade da luz não dá se tivermos massa. Certo? Se não desapareciam os protões da máquina, a gente não percebia onde é que eles tinham ido se eles tivessem passado a velocidade da luz. A partir daqui, vou aceder à última porta de acesso ao LHC, que tem os mesmos procedimentos que aquela lá de cima,
com mais umas coisinhas. Isto, para já, antes de entrar ali, já tenho que ter uma autorização pedida, porque eu não sou responsável, ou não tenho nada a ver com a máquina aqui dentro. Então, se tiver que fazer uma intervenção, que seja uma visita, que seja vir só ajudar alguém, tenho que pedir uma autorização para cá vir. Alguém vai dizer, ok, o Zé pode chegar. O Zé chega aqui com o dosímetro e não com o cartão de acesso do CERN, porque é para termos a certeza que eu vou ser sempre acompanhado com uma coisa que vai medir a radiação. Vou pedir a autorização, ele vai dizer que sim, senhor. Em tempos normais, abria-se aqui esta coisinha, eu tirava uma chave, e enquanto essa chave estiver comigo, não há LHC. Porque, olha, agora correu mal, demorei muito tempo, ela mandou-me sair. E também não posso juntar. É que esta coisa tem aqui uns lasers cruzados, e basta ter mesmo o pé da câmera, está a dizer, ah, espera aí, o Zé está muito mudado, entrou com três pernas, não funciona. Ou com duas cabeças, também não funciona. Isto para evitar que alguém vá junto comigo e tento passar aqui despercebidamente. Não dá. Ah, de novo. É aquela ali de baixo. E o take da câmera? Assim que já a superfície, à superfície tiveste sorte. Não, encostei bem a mim o que não estou a fazer aqui. Veja, agora deixei a câmera que não é a mim e já pude entrar. Ora bem. De novo, vamos ter que pôr cá os olhinhos. Tem que focar e... Tem que ser os meus olhinhos. Se eu puser ali uma fotografia dos meus olhos, não funciona. E tens que estar vivo. Se não tiveres... Também... Ah, sim. E tem essa parte importante. Os olhinhos têm que estar vivos. Contrariamente ao filme, né? Aquela coisa faz uma modulação de frequência. O olho tem que... Isto tem... A luz daquilo tem que bater no fundo do olho. E o olho tem que... Portanto, mexe. Senão, alguma coisa está errada. Outra coisa fantástica e também importante, aqui embaixo, é esta coisinha aqui. Eu estou neste momento na 100 metros de profundidade dentro de uma parede de 7 metros e se eu olhar aqui para o telemóvel estou com a rede no máximo. Estou com a rede no máximo porque estou ao pé de uma antena de telecomunicações e isto faz parte da minha segurança. Eu tenho que estar sempre comunicável e poderem ou telefonar-me e dizer ao Zé põe a andar aí para fora ou pedir ajuda em caso de ter um acidente. Portanto, esta antena existe em toda a extensão do LHC, em todas as galerias, em todas as zonas de caverna. A partir daqui, vamos entrar. Vocês viram, fiz um U vindo ali. Isto é a tal parede de 7 metros que separa a caverna científica da caverna experimental. E a partir daqui está o bebê. A partir daqui vocês podem fazer uau. Porque eu faço sempre. Posso vir aqui mil vezes, mas mil vezes que eu entro aqui, isto é simplesmente uau. E é uau. Porque aqui vamos mesmo chegar à zona onde vamos ver o bebezinho. A funcionar. Coração? Oh, um, dois, siga. Uau. Vocês estão a ver as pessoas lá em baixo? Tamanho das pessoas, como por exemplo. Portanto, nós estamos aqui numa zona que é o intervalo entre as três pétalas finais, de um lado. Os cinco módulos centrais estão aqui, portanto, vocês, como expliquei, este não se mexe, que é o que tem o magneto, os detectores lá dentro, o pixel, o tracker, o ECAL, o EGACAL, está tudo ali dentro. Aqui fora temos as câmaras de muões entrelaçadas com o ferro, que é o que fecha o campo magnético desta coisa. Isto é tão forte, 4 Tesla é equivalente a 100 mil vezes o campo terrestre. Portanto, se eu fosse o Zé submetido a este campo, fosse o Zé, tem 70 quilos, submetido a esta coisa, né? Se aquilo me afetasse, eu teria 100 mil vezes mais o meu peso. Não é isso que a gente quer. E esta parte aqui é a parte do cone, que vai fechar aquele cilindro. Portanto, se os cilindros são só a área assim, eu preciso também que o detector exista na vertical para que todas as partículas dessas famílias sejam detectadas em todos os sentidos. Então, para isso temos ali... O calorímetro eletromagnético, o calorímetro hadrónico e câmara de muões também, de novo, isto tudo entra ali naquele orifício e tudo fica selado e as partículas das mesmas famílias são todas identificadas pelo seu detector sem conseguirem escapar lá de dentro. Senão andávamos a aldrabar a física, não é? Sim, é muito importante o detector ser hermético, porque se nós tivermos um buraco ou se houver uma partícula nova que não interage com o detector que é produzida, nós não poderíamos distinguir um do outro. Portanto, não queremos ter buracos nenhums no detector. Explica isto.
Isto é o dedo estas, do Zé. Estas duas, não, estas duas pecinhas que vão bater naquelas duas ali. Porque isto é o que faz a separação desta unidade, desta. São estas peças quadradas que vocês veem aqui, talvez percebam. É mesmo porque quando isto, o campo magnético está ligado, as peças vão ser atraídas e aquilo garante uma separação entre esta peça e aquela, senão isto esmagava tudo. Isto esmagava toda esta eletrónica, todos estes cabos bonitinhos que aqui estão, os tubos de gás, tudo isto era esmagado. Agora, o mais fantástico desta cena, vou tentar ver se vocês... Nós já vamos lá abaixo, vou mostrar, mas estão a ver esta pantufinha cor laranja? Isto é onde se mete ar comprimido. Esta coisa funciona como um overcraft, levanta, e depois com dois cabos que já lá estão... Ah, nice, they have the cables now. Portanto, eles estão a preparar para fechar isto, e através daqueles cabinhos puxam esta unidade através de ar comprimido e encosta ali. Só depois das peças todas estarem bem encostadas é que nós vamos ligar o campo magnético. E antes disso é tudo aspirado e tal, para evitar pecinhas que fiquem presas no sítio e voem no dia que se ligar o campo magnético e possam ferir ou cortar cabos ou alimentar. Portanto, é preciso ter muito cuidado trabalhando aqui embaixo, não deixar parafusos soltos. Quando há uma intervenção aqui dentro, não pode haver parafusos soltos. Ok? Eu já lá vou abaixo mostrar isto mais em detalhe. E neste momento já lá temos o tubo do LHC. Vou tirar aqui a luz da frente, ok? Vocês veem, este tubo já é o tal, a secção única, onde os dois feixes vão passar e se vão cruzar ali dentro do coração do CMS, mesmo no centro. Portanto, nós chamamos isto o beam pipe e neste momento já está instalado, porque nós daqui a uns tempos vamos começar a ter física de novo lá para setembro, não é, André? Qual é o planning? Sim, é antes do fim do ano fazer assim uma espécie de ensaio geral, que é para o ano que vem a coisa começar a sério. Por mais 3 anos. Depois voltamos a ter uma paragem para fazer então os grandes upgrades. Por exemplo, o Zé Carlos estava-vos a mostrar aquela parte central e depois a outra que encaixa. Essa parte que encaixa é um projeto em que eu estou a trabalhar agora. Vamos tirar aquilo completamente. Aquele detector vai para o lixo, porque já não vai funcionar. E estamos a fazer um detector completamente novo, que resista ao facto de aumentarmos o número de colisões de um fator de 10. Portanto, porque quantas mais partículas são produzidas, quanto mais colisões há, maior é o dano que se causa aos detectores. E isso é uma das coisas que nós passamos muito tempo a fazer, é calibrar o detector para compensar o dano, mas temos mais colisões, é óbvio que temos mais chances de encontrar coisas raras e coisas novas. Portanto, é este, aquele nariz que estamos ali a ver em baixo do lado direito, que vai ser, não estamos a olhar para baixo, vamos olhar para cima. Agora vamos olhar para cima. Por aqui foi onde é o poço de onde todas estas unidades desceram, tudo montado lá na superfície, e depois com o tal guindaste, que ainda lá está o sítio dele, ou as janelinhas dele. Todas estas unidades foram descidas, postas aqui embaixo. Claro que a primeira foi a última, aquela que está lá no outro lado da caverna, né? Lá embaixo. Primeira tampa, depois mais duas tampas, mas isto é um sítio fantástico, porque nem eu costumo vir aqui muita vez, só que venho nas visitas, e vocês, se fossem visitas, tinham ficado ali embaixo no andar quando eu entrei, né? Não andamos aqui a passear aqui por cima. Okay. Isto dá uma vista espetacular. Exatamente, e é nesta vista vocês estão a ver que é toda aquela parte preta e prateada do lado direito, que é assim uma espécie de rolha, vai basicamente ser cortada e vamos instalar uma nova. E já há detectores, já há detectores um bocadinho mais atrás, que são os detectores especiais de muões, com uma tecnologia nova, que se chamam GEMS, que é Gas Electron Multiplier, que foram instalados agora e que vão estar a funcionar até 2040. Porque a ideia é, quanto mais cedo instalarmos estas coisas, melhor, porque depois não é preciso tocar-lhes. Não, funciona, não toca. É mesmo assim. Nós tentamos fazer as coisas o mais depressa possível para depois não ter que andar a mudar e desfazer e refazer. Nesta altura já podem fazer perguntas, certo? Até para a gente descansar a voz também. Podem fazer sempre perguntas, se tiverem. Ok, o Zé Carlos neste momento está... Tem uma pergunta. Ah, ok. Siga. Venha à pergunta. Mais ou menos quanto é que fazem colisões e
quando não as fazem, o que é que fazem? Olha, Zé, ouviste a pergunta? Não. Ok, de quanto em quanto tempo é que fazem colisões e quando não estão a fazer colisões, o que é que estão a fazer? Ficam a coçar ou nem por isso? Epá, nós fazemos, o LHC trabalha em geral 8 meses, está aqui muito barulho, 8 meses por ano. Nós, Zé, nós ouvimos-te muito bem, portanto não ouvimos barulho okay. Nenhum, portanto muito pode o LHC agora. Trabalha em média 8 meses por ano, começa em abril e vai até dezembro. Nos 3 meses de inverno não se faz nada por uma questão só de economia de eletricidade e porque é inverno e porque se usa, e como há muito consumo de eletricidade e a eletricidade tende a ser mais cara, portanto, durante esses 3 meses o CERN não usa as máquinas para funcionar e trabalhamos só a partir de abril em que já a eletricidade fica mais barata. Depois, os períodos de funcionamento, agora não me lembro de repente, mas acho que é 3 a 4 semanas e para 15 dias para fazer manutenção. A máquina pode ser uma máquina fabulosa, mas o LHC, ao fim de 3, 4 semanas, com protões permanentemente a circular, corrente a circular, precisa também de pausas e descansar. Os magnetos aquecem, tudo isto gasta hélio, tudo isto gasta energia, e a máquina precisa de uma pausazinha. Portanto, fazemos pausas de 15 dias, 10, 15 dias, de 3 em 3, 3 em 4 semanas. E isto permanentemente durante o ano. Aliás, durante esses períodos, o que acontece é assim, há várias escalas temporais. Portanto, o LHC começou a funcionar em 2009 ou 10, e portanto, teve um run que foi até 2013, 14, e depois começou outra vez em 15, 16, parou em 2019, e agora vai começar outra vez em 2022 e vai até 2024, 2021 até 2024. Portanto, as pausas grandes que há entre estes períodos são tipicamente para reparações e melhoramentos. Por exemplo, instalar detectores novos, instalar magnetos novos... E colocar coisas a funcionar que entretanto deixaram de funcionar. Há detectores que são completamente substituídos, há outros que são só reparados. Depois, como o Zé estava a dizer, há escalas de tempo mais curtas, portanto nós paramos todos os anos no inverno porque a eletricidade é cara, mas por exemplo nos Estados Unidos é o contrário, por causa dos ar condicionados, os aceleradores nos Estados Unidos são parados durante o verão. E depois existem estas alturas que é assim, estilo todas as 2 ou 3 semanas o LHC não faz colisões para física, mas fazem colisões ou fazem os feixes andar à volta para as próprias pessoas do acelerador caracterizarem e perceberem melhor o feixe e o acelerador. Portanto, para eles poderem melhorar o acelerador eles próprios. É óbvio, os físicos querem sempre mais física, os aceleradores querem sempre mais tempo para fazer melhor os aceleradores e, portanto, isso é uma coisa que tem que ser negociada. Ficou claro? Ok, mais perguntas? Estão mais? Entretanto, o Zé Carlos está a andar aqui pela caverna e está-nos a mostrar vários sítios onde, de facto, os visitantes nunca vão. E neste momento acho que nos estamos a dirigir para o chão da caverna. Quem é que tem uma pergunta? Ninguém tem pergunta? Eu tenho uma pergunta. Então diz lá. Até que posto é que o flash isso pode transformar uma pessoa num flash? Se eu percebi bem a pergunta é até que ponto é que o flash se pode transformar numa pessoa num flash? Ou um feixe, deve ser um feixe. Sim, o feixe pode transformar uma pessoa num flash. É assim, nós temos um caso de uma pessoa que ficou na linha de feixe e o feixe lhe passou pela cabeça. Essa pessoa não teve um destino muito bom. Portanto, o feixe não tem propriedades mágicas. Os protões não são entidades com noções de superpoderes. Os protões vão a direito. O que estiver pelo caminho, interage ou não interage. Como nós somos feitos de cálcio e carbono e oxigênio e hidrogênio, interage. E quando interage, queima. Aliás, há uma aplicação muito boa dos feixes de partículas, que se chama hadroterapia, que é basicamente usar feixes de partículas para queimar tumores. Porquê?
porque nós conseguimos, mudando a energia das partículas, que elas interajam mais à superfície ou mais em profundidade. Portanto, eu posso, utilizando um feixe de prótons, por exemplo, ou de íons de carbono, posso queimar completamente tecido a vários centímetros de profundidade, sem ser preciso andar com uma faca. Meu pai era cirurgião, portanto eu posso dizer faca sem me sentir muito mal. Mas andar ali a estraçalhar com a faca até chegar ao sítio. E depois a cortar, ter de cortar bordos de um centímetro, que é coisa, uma coisa muito importante, por exemplo, para tumores cerebrais. Isto responde à tua pergunta ou queres que eu não fale mais sobre o flash? Responde, não sabia que já tinha existido a prática. Exato, mas podes ir à procura porque é um senhor muito conhecido. Ok, Zé Carlos, diz-nos lá, o que é que estás a fazer com clipes? Os clipes são uma coisa do século XX, pá. Não tinha mais nada que fazer, então pus-me aqui a brincar, ver se esta coisa ainda está ferromagnética. Temos aqui um magneto de 4 Tesla, não é? Aqui em cima, feito por aquela bobina de supercondutor. Portanto, todas estas terras, todas estas peças têm ainda uma resíduo, já estão desligadas há 2 anos, mas como vocês veem, estão ainda magnetizadas e vão continuar, não é? Isto nunca mais perde este campo magnético. Está para fazer umas brincadeirinhas engraçadas aqui. Também posso mostrar o sistema de estiradores que já está montado para ir começar a puxar as peças lá de baixo. Isto, por acaso, é raro ver isto montado. Mas vocês veem, vem este êmbolo, tem aqui os cabos, e é isto que depois, ligado à pecinha lá à frente, vai permitir, depois de se pôr ar comprimido na pantofinha cor de laranja, e é só puxar para cá até encostar isto ao detector. Eu estou mesmo no centro, por baixo do centro, ou seja, por baixo da unidade que não mexe, como eu tinha explicado, é que tem os cabos todos associados. Esta não tem cabos, tem os cabos dela, saem só por aqui na esteira dela. Esta é que tem tudo o que vai aos detectores lá dentro, alimentações dos gases, alimentação do supercondutor, tudo passa por aqui. Ok, portanto, vocês estão a ver todas estas peças grossas de vermelho. Ok, e aquilo são os pés de posicionamento de precisão, mas todas estas peças vermelhas são ferro e são as rodas, são as 5 rodas que CMS tem na parte central. Estas toneladas têm de ser todas ajustadas a 5 micron de precisão. Esta unidade não está aqui por acaso e nesta posição assim, só fazer um ligeiro tilt e não assim, mas assim e assim são corrigidas com estas grease pads. Isto é um produto português. Foi feito em Portugal pelo Inés de Porto. Porto? Sim, Porto. Fizeram estas unidades para suportar 1.500 toneladas ou mais e mesmo assim conseguir, com aqueles 100 pins, ajustar a posição da eletrónica para que os canais que estão nesta peça, os canais que estão nesta peça, os canais que estão naquela peça, na outra peça, na outra peça, pertençam todos ao mesmo eixo e fiquem todos a participar corretamente na reconstrução das imagens. Não posso ir para aquele lado, porque o pessoal, como está a trabalhar ali naquela zona está interdita a passagem, porque eles sabem que é cabos esticados, nunca sabem quando é que algo rebenta, né? E um cabo dá-se arrebentado, vocês imaginem o chicote que aquilo é. José, neste momento eles estão a começar a mexer o endcap, é isso? Estão a começar a mexer uma das tampas? Vão mexer os endcaps, sim. Aquele endcap vai avançar e depois avançam os outros dois. Ok, portanto estão a começar a fechar a experiência. Exatamente. Ok. Olha, podes mostrar esse elevador que está aí no meio e o que é que as pessoas estão aí a fazer? O elevador aqui, eles estão... What are you doing here? What are you installing? Ok, estão a montar os scaffolds para poderem trabalhar para instalar a beam pipe deste lado. Ah, portanto estão a colocar... trabalharem na beam pipe. Estão a trabalhar esta estrutura toda. Os andaimes. Esta passarela, os andaimes, sim, para que o pessoal possa trabalhar. Ok. Portanto, vocês, isto é uma das coisas que acontece muito no CERN, é preciso uma máquina para montar a máquina, para montar a máquina. Vamos sair pelo outro túnel. A caverna tem 2 túneis de acesso, por uma questão também de segurança. Portanto, aí tem por um, que é o mais usual, e este é um outro, de novo, a minha antena de segurança. Mas este é diferente, tem um espaço muito maior aqui. E vamos sair do outro lado da caverna,
Isto tem a ver que se houver um problema de gás, fuga de gás, eletricidade, fumo do outro lado, eu saio para aqui. Temos que ser, não podemos ficar como ratos, né, fechados aqui na caverna, portanto temos sempre que ter duas saídas, uma saída, uma escapatória. Esta história da antena de segurança, o CERN, desde que apareceram os telemóveis, que o CERN instalou uma rede de telemóveis. Portanto, o CERN tem a sua própria rede de telemóveis e depois a exploração da operação dessa rede é concessionada todos os 5 anos num concurso público. Portanto, como os walkie-talkies não funcionam muito bem através de centenas de metros de terra, a tecnologia de telefonia celular foi muito importante. Cá está o Zé entrar no menos 3. E agora vou pôr 0. Olha, boa viagem. Até já. Mais perguntas, não, pessoal? Porquê que está no andar menos 1 e menos 2? Mais eletrónico. Aqueles armários que eu te mostrei, bem, no andar menos 1, que está, por exemplo, a zona mais sensível da caverna. Eu vou perder aqui em algum momento, perco a coisa. Portanto, André, explica aí o que é que está no menos 1. É assim, do magneto. Deixa-me só ver aqui, Zoltan, do we have a cross section of the cavern? Not the top view. Here. No? Here. Okay, then can you share the top view? Yes, of course. Okay, eu já explico com o desenho. Zoltan tem aqui o desenho. Ok, portanto, isto era o detector e os vários tipos de partículas. Mas vocês. Ok, isto é uma vista de cima das cavernas em profundidade. E vocês estão a ver aquela coisa marcada pilier. Portanto, isso é o pilar de 7 metros de espessura que serve para manter os dois tetos das duas cavernas. Portanto, é isto que sustém os tetos das duas cavernas. Portanto, a caverna do detector tem menos 1, menos 2 e menos 3, e depois a caverna dos serviços só tem menos 1 e menos 2. Portanto, nós temos dois níveis naquela caverna marcada cá em baixo. Portanto, o Zé Carlos subiu o elevador ali no PM54, que é aquele buraquinho no meio, e o detector foi descido por aquele poço marcado PX56. Agora, o Zé Carlos está a ver se apanhou radiação. Okay. Não apanhou radiação, ótimo. So I killed this? Yes, thank you. Mais perguntas? Não há perguntas? Não há perguntas? Espera aí, está uma. O que é que acontece se apanharmos radiação? O que é que acontece se apanharmos radiação? A mesma. Alguém se queima. Sim, essa é a história. Não te conseguimos ouvir muito bem. Portanto, o que acontece se apanhar radiação? Primeiro, recebes uma chamada e aparecem-te os bombeiros lá em casa. Porque o que acontece é que o sistema está todo feito de maneira a que uma pessoa só pode entrar se tiver o dosímetro consigo. Se não tiver o dosímetro, não entra, portanto não mede. E se tu apanhares, por exemplo, eu uma vez levei o meu dosímetro numa viagem para as Filipinas e apanhei mais dose no dosímetro desse voo, desses voos para lá e para cá, que são 40 e tal horas de voo, porquê? Por causa dos raios cósmicos, do que em toda a minha vida cá no CERN. Porquê? Porque tenho cuidado. Agora, há a tal história daquele senhor russo que não teve cuidado e efetivamente o feixe entrou-lhe pela cabeça adentro, queimou lá metade do cérebro, o olho, e ele ainda está vivo. E se calhar é um grande físico. Isso eu não tenho bem a certeza. Não, pessoal, o problema aqui não. A segurança aqui não é brincadeira. A radiação não se apanha assim, a não ser que a gente faça as neiras. Não é possível entrar na zona do LHC. Aquela coisa, vocês viram as portas, se eu tentar entrar naquela porta, eles ligam o LHC em 89 microsegundos, que é o tempo que leva o LHC a dar uma volta, ou seja, o tempo daquela porta abrir já não há LHC. Depois temos radiação latente, que desce muito depressa. Se eu for à caverna imediatamente logo a parar o feixe, só lá posso estar 15, 20 minutos. Isto tudo é controlado. E isto, para eu ter doses de radiação, 10 mil ou 50 mil vezes menos do que aquela dose que pode afetar a saúde.
Portanto, quando eu meço isto, eu estou a medir 0.00 sieverts, mas isto ainda é 10 mil vezes menos do que é admissível durante o ano. Estão a perceber? Portanto, não há brincadeiras aqui com a radiação. Não conheço caso nenhum. Sim, mas ele não estava a perguntar o que é que a gente faz para apanhar radiação. Ele estava a perguntar o que é que acontece quando se apanha radiação. Para apanhar radiação, vou para a praia. Estico-me assim ao comprido. Sim, mas isso é radiação ultravioleta. É eletromagnética. É boa. Com frango na grelha. Ok, mais perguntas, pessoal? Já alguma pergunta? Algário, sou de Moão. Ora bem, temos ali outra pergunta do buraco negro. Sim. Buraco é branco. Eu mostrei. Disse que ia falar sobre a antimatéria no início da visita. Sim. Ok. Não é pergunta, mas... Eu faço a introdução. Nós estamos aqui porque há um erro de matemática desde a origem do universo. Portanto, vocês quando tiverem a negar a matemática, digam ao prof, isto não é culpa vossa, já vem desde a origem do universo. Safam-se. Tens aqui um professor de matemática. Pronto. O professor já sabe. Professor, tiveram um teste ontem. Pronto, já sabe que há pelo menos aí umas décimas que têm que se atribuir à origem do universo. Não tem nada. Isto é um problema da física, não é um problema da matemática. Então, o que é que se quer dizer com isto? O Big Bang, ou pelo menos a melhor explicação que nós temos para a criação do universo foi que a partir do Big Bang se cria tanto matéria como de antimatéria. O que é que sabemos? Que matéria e antimatéria aniquilam-se e dão energia pura. Porquê é que nós estamos aqui então? O universo devia estar permanentemente a fazer Big Crunch, Big Bang, Big Crunch, Big Bang, Big Crunch, Big Bang. Quanto é que é? 10 mil milhões de vezes nesta coisa, desta colisão, há uma partícula que não tem a sua antimatéria. Há mais matéria que antimatéria. Uma das experiências do LHC estuda isto, é o LHCb, e os gráficos deles têm isto de bósons mais e isto de bósons menos. Isto chama-se a violação de simetria, e é graças a esse erro de matemática, a essa violação da simetria, que nós existimos, porque não houve perfeito aniquilar, houve 99.999, mas escapou-se um. Ok, porreiro. Somos nós, ok? Agora, porquê é que isso aconteceu? É uma coisa que quando se tiver modelo explicativo para isso, vai dar prémio Nobel, já há mais de 65 anos que andam estas experiências a tentar perceber porquê é que a matéria e a antimatéria não são produzidas em quantidades iguais. E mesmo no LHCb, eles têm tais diferenças de resultados que provam que temos sempre mais B mais que B menos. Sim, mas essa diferença, portanto, nós conhecemos processos que geram uma assimetria entre matéria e antimatéria. Não é uma diferença suficientemente grande para explicar que quando nós olhamos para qualquer lado no universo, aquilo que vemos é praticamente só matéria. Por outro lado, há toda a história dos anjos e demónios, que eu nunca li, nem nunca vi, não quero ver, mas a antimatéria é uma coisa que existe em todo lado. Portanto, cada vez que uma pessoa fala de muões positivos ou muões negativos, que são criados nos raios cósmicos, um deles é a antimatéria do outro. E é uma convenção. O que é antimatéria e o que é matéria é convenção. É só porque, como a toda a nossa volta há uma cena, quando a outra coisa que é um bocado mais rara e basicamente é idêntica, só tem carga elétrica diferente, chamamos-lhes anticena. Sim, nós podemos ser antimatéria de outra coisa qualquer. Exato. Não sabemos, não temos referencial, não é? Lá está, portanto, isto é uma coisa relativa. E, portanto, cada vez que vocês estendem a vossa mão, há neutrinos e antineutrinos a virem do Sol, às bateladas por segundo. 15 mil por segundo? Não, não é 15 mil, é 10 a 15 ou 10 a 12. 10 a 15, são mesmo por centímetro. Quadrado. Portanto, são pipas, neutrinos e antineutrinos. Na atmosfera produzem-se partículas e antipartículas e depois, na sua esmagadora maioria, aniquilam-se e desaparecem. Desaparecem não, produzem-se fotões. E nós conhecemos alguns processos que violam essa simetria, que era o que o Zé Carlos estava a dizer, produzem-se um bocadinho mais de hadrões positivos do que hadrões negativos, mas esta diferença não é suficiente para explicar que o universo em que estamos hoje basicamente só tem matéria. E isso é aquilo que não se percebe acerca do balanço entre matéria e antimatéria. Depois, no CERN temos uma fábrica. Uma fábrica de antimatéria para estudar, para se criar átomos de hidrogênio. Quantos é que se produzem? Mil por hora. Exato. Agora Boés. Para nada. Porque é muito complexo, é preciso desacelerar os protões, metê-los numa camarazinha que é uma caneta assim, para que ele vá devagarinho, e depois bombardear 1 milhão de eletrões e até que um consegue entrar na órbita
Positrões. Positrões, perdão. Tem que ser anti-eletrões, agora é ao contrário. É tudo ao contrário. Bombardeamos positrões, que são eletrões positivos, ou antimatéria do eletrão, para que ele entre na órbita do... seja capturado pelo antiprotão. E a gente sabe que aquilo foi capturado quando eles mais ou menos se aniquilam, eletromagneticamente falando, né? Sim. E é atraído para a caixinha e dá um sinal. Portanto, é o que nós chamamos de antimatter factor, e para tentar perceber e estudar como é que a antimatéria, quais as propriedades do átomo, por exemplo, de anti-hidrogeniado, 5 ou 6 experiências aí que só fazem isso, estudar o spin, a energia, a maneira como aquilo é feito, o não, tempo mas, coisas, mas até coisas muito mais básicas. Portanto, não sei se vocês já ouviram falar do Galileu ter subido à Torre de Pisa e ter largado a bola para medir o tempo que demorava a cair. Portanto, há experiências que estão a ser feitas em que basicamente se produzem átomos de anti-hidrogênio, portanto, um antiprotão e um positrão, e se deixam cair para ver se a gravidade tem exatamente o mesmo tipo de efeito na matéria e na antimatéria. Agora, quando o Zé estava a dizer que se produzem 1000 por hora, 1000 átomos não é propriamente assim um tabuleiro cheio. É realmente muito, muito pouco. Aliás, eu acho que alguém dizia que é a coisa mais cara por cara do mundo, por peso. Ao peso. E não tem nada a ver com as lancheiras. Eu ouvi dizer que no Anjos e Demónios aquilo era do género aos baldes. É um contentorzinho. Tens de ver o filme, que é para depois poderes falar com a malta jovem que vê o filme. Não é um contentorzinho que, ainda por cima, aquilo é um gerador de energia infinita, né? Porque é antimatéria. Assim, em contacto com infinita a matéria, geraria. Nós capturamos a antimatéria dentro de um cilindro que depois é mantido com uma pilha daquelas do relógio, que essa é a coisa mais ridícula do filme. Mas ao menos tem uma pilha. Tem uma pilha, só quando a pilha vai abaixo destrói o Vaticano, porque nós andamos aqui todos é para atacar a mesma igreja, né? Isto é aquela guerra igreja-ciência desde a origem do universo. Ok, mais perguntas sobre antimatéria? Neste caso. Mais alguma pergunta? Olha, Alexandre. Epá, tens que falar mais alto, estás na última fila. Não te ouvi. Estás na última fila. Não soube. Okay. Ou o professor pode repetir. Eu também não percebi. Ora, quando a matéria e a antimatéria colidem, qual é que é a quantidade de energia libertada? Epá, isso depende, sabes? Por exemplo, esta história da matéria e da antimatéria é sempre complicada. Por exemplo, se disseres que o eletrão é matéria e um muão positivo é antimatéria, colidos os dois e eles não se aniquilam. Para as coisas se aniquilarem, tem que ser partículas e as suas antipartículas. Portanto, um eletrão e um positrão, um protão e um antiprotão, um muão e um antimuão, tem que ser assim aos pares. Quando elas se aniquilam, como temos que conservar energia e momento, tipicamente produzem-se 2 fótons. Okay? Portanto, se elas estão a ir assim uma contra a outra, tens que ter 2 fótons para sair. Isto é uma das coisas que é engraçado, porque o Zé Carlos trabalha numa coisa que se chama tomografia de emissão de positrões. Mas isso é com 2 iguais. Um e anti-1 vêm desaparecer só a energia. Não fazem sim, mas tem que ser 2 fótons. 2 fótons. Então, e isto é exatamente o que acontece numa coisa que o Zé Carlos trabalha, que é para ver onde é que estão os cânceres. Os cânceres. Portanto, o que a gente faz é injeta um átomo radioativo que emite positrões, e vai tipicamente numa molécula de açúcar, não é? É o FDG. Exato. E os que se concentra na glicose. Exato. E os cânceres estão sempre a papar glicose e, portanto, onde os positrões são produzidos, por causa do caimento, encontram um eletrão, produzem 2 fótons, esses 2 fótons saem do nosso corpo e são detectados no detector, não é? Sim, faz com cristais. Aliás, essa ideia dessa nova tecnologia saiu aqui de CMS. Aquele detector que eu vos mostrei, que é feito de cristais com 20 centímetros, 3 por 3 centímetros de secção, de tungstato de chumbo, aquilo na verdade é uma câmara PET, mas para partículas de altíssima energia, porque nós não conseguimos sequer reagir com o material que está dentro daqueles cristais. Mas a ideia nasceu, de se usar em vez de 20 por 20 centímetros, 20 por 20 milímetros e 2 por 2 milímetros de secção, cristais pequeninos, fizemos um detector com 6 mil cristais de um lado, 6 mil cristais do outro. Põe-se aqui a pessoa em exposição, o peito da pessoa que já tomou o FDG, que vai enviando os positrões a 180 graus, como são todos 180 fotões. Graus, os fotões a 180 graus, são detectados nesses cristais, que fazem uma avalanchezinha de luminosa, que é capturada por uns sensores. Temos um pico, relacionamos estes 2 picos dentro de uma janela de frequência muito pequenina,
para podermos ter a certeza que aqueles dois saiam do mesmo ponto de origem, reconstruímos a imagem e encontramos um cancro com 2,2 milímetros num paciente, neste protótipo, quando estava instalado em Marselha. Foi um sucesso fabuloso, porque as máquinas hoje não veem cancros mais pequenos que 6 milímetros. Porque usam raio-x. Porque usam células gigantescas, porque não, não têm a precisão de medida que te garanta que aquele sinal veio daquela interação. Portanto, tens que... Se eu fizer assim com as mãos, vocês não veem os meus dedos, certo? Porque a minha oscilação é muito grande. Portanto, eu tenho que baixar a sua oscilação ao picosegundo. E aí vocês têm a definição do meu dedo o tempo todo. Porque já a variação é tão pequenina. Se eu tivesse a variação aqui de 20 centímetros, vocês não veem nada. Portanto, nós temos que fazer as variações mesmo na eletrónica o mais fino possível para detectar essas coisas e reconstruir as imagens. Essa tecnologia já levou à criação de uma empresa em Portugal, que é a PetSys Electronics, para vender essa eletrónica aos tubarões ou fazer novos detectores para aplicações médicas. Há várias universidades já no mundo a trabalhar com a PetSys para ter, e algumas empresas já a fazer full body e também um pequeno body para animais e para testes laboratoriais, só com esta câmara PET. Mas isso saiu, isso é uma parte daquela do porque é que vocês andam a fazer isso, não serve para nada e tal, além da internet ter aqui nascido, que ainda não falamos nisso. Não foi internet. A internet não, o www que usa a internet para, como uma ligação. Exato. É fácil dizer que a internet nasceu aqui, mas é mais neve. E outras aplicações que vocês usam todos os dias. Esta é uma daquelas, onde o retorno industrial da investigação que se fez aqui em CMS, e em Portugal tem estado na vanguarda desde o início. Tivemos sorte de participar neste projeto do PET, das câmaras de PET, porque um cancro com 2 milímetros não é um cancro, é um cancro daqui a 2 anos. Limpa-se e tal, não há ramificações. Outra coisa importante também, desde termos a precisão nas câmaras de PET, não é só para vir lá ver os cancros, é para ir ver no pós-operatório, quando se tira o peito à pessoa, ou na próstata, ver o que é que lá ficou. E se voltarmos a ver pontozinhos vermelhos luminescentes, quer dizer que não tirámos tudo, e é preciso ir limpar isso, senão a pessoa vai morrer na mesma de cancro, porque o que tiraram não foi suficiente para tirar tudo. Portanto, é muito importante não só para a detecção, mas também para o pós-operatório. E esta é a história da aniquilação da matéria e antimatéria dentro das pessoas. Uma aplicação da antimatéria no dia-a-dia. Que é a mesma antimatéria. Mais perguntas? Tenho uma. Conseguem explicar aí o que anunciaram? O CERN anunciou de uma nova partícula, não estava prevista, no modelo padrão. É o E2. Isso tem que ser... G2, pá. G-2. G-2. Oh, santa paciência. É que eu tive um aluno que tem-me falado disso, que ele está ali ao fundo, que é o Mohamed. Ah, Mohamed, tens que nos explicar exatamente o que é que queres dizer. Porque isso, teorias da conspiração e cenas esquisitas, há muitas. Então tem que ser mais preciso. Eu não soube responder porque também não tinha visto a teoria. Houve uma apresentação. Não sei, mas não tinha nada a ver com partículas novas. Não eram partículas novas. Sim, há uma variação do muão nunca visto. Uma propriedade do muão. Exato. Sim, mas tem calma. Mas eu não sei, há pessoas que ouvem... Há coisas de partículas novas. Há coisas malucas, há muitas. Mas espera lá, Mohamed, o que é que tu ouviste? Mohamed. Não estão a ouvir. Espera aí. Mohamed, dá para não estamos a ouvir. Epá, foi uma coisa oficial. Epá, não só estava lá atrás, estava no canto oposto. Portanto, era mesmo a distância, a maior distância à diagonal. Ah, senta lá. Ah, ali eu quero o computador. Achávamos o G2. Sim, não é G2, é G-2. Menos 2. Parece o G7. Oi. Fala, rapaz. Eu tinha visto que fizeram um estudo sobre o muon que eles previam que a força G que atua nele seria menos 2 G. E depois de um estudo eles tiveram um valor um pouco longe, que era, deu 5, uma coisa assim, menos 5. E eles estavam a dizer que para dar essa variação tão longe do modelo atual, pode ser, ou seja, ou tem uma força desconhecida que está a atuar sobre ele, certo, ou então existe alguma outra partícula. Olha, é engraçado, ok, já percebi, é a história do G-2. Então é assim. Eu já tinha percebido, desde o início. Não, depende, há muitas coisas por aí, há muitas coisas na internet, pá. Internet é... Então é assim, a história do G-2 é uma história muito engraçada, porque é uma história que já começou, pá, há 25 anos, numa experiência que foi feita ao pé de Nova Iorque.
em que eles viam, é assim, aquilo que a gente faz é, a gente mede uma propriedade do muão, e não interessa o que é, tem a ver com a forma como os muões fazem uma pressão, e tem a ver com o spin e o momento magnético, etc. E mediram um valor, portanto, eu estou a fazer aqui um intervalo porque tem uma incerteza, e a previsão no modelo padrão era um outro valor, e vocês estão a ver, estes dois intervalos não se intersetam. E aquilo que aconteceu foi que 20 anos depois, com uma experiência diferente, eles obtiveram um resultado que diminuiu ligeiramente a incerteza experimental. Portanto, esta distância aumentou. Portanto, estes dois intervalos estão mais longe. Agora, o que tu disseste é muito engraçado, porque uma possibilidade é, sim senhora, nós achamos que a experiência não tem problema nenhum e achamos que a teoria, também a previsão, o cálculo foi bem feito. Então, se isso é verdade, esta diferença pode ser atribuída a uma força nova. E o que é engraçado é que quando tu disseste uma força nova ou uma partícula nova, basicamente são a mesma coisa. Porque para haver uma força nova tem que haver uma partícula nova. Portanto, isso é verdade. Não sabemos que tipo, quer dizer, sabemos que tipo de partícula é que deverá ser, tendo em conta outras propriedades, etc, etc. Mas antes de chegarmos a essa conclusão, portanto, essa é a conclusão super excitante, é a versão com boa maquilhagem e prémios Nobel e Oscars e essas coisas todas. Tenham muitos que a gente gosta. Mas antes de chegarmos a essa conclusão, temos que ser críticos em relação a como é que a medida experimental foi feita, e esta parece que foi bastante bem feita, portanto, foram 20 anos a esmiuçar todos os tipos de incertezas e de correções que podem entrar neste tipo de medida, mas o problema está neste momento, na minha opinião, na previsão teórica, porque a previsão teórica não é propriamente chegar ao computador e dizer, oi, qual é que é o valor para não sei quê? Não, nós estamos a falar de um cálculo que inclui vários tipos de computações. Portanto, é um cálculo que tem integrais super esquisitos. Epá, eu não sou teórico, isso é complicado de explicar. Mas há coisas que têm a ver com correções... Manda um mail a John Ellis que ele explica disso. Sim, há correções eletromagnéticas que são fáceis de calcular, mas depois há correções hadrónicas que são muito, muito complicadas de calcular. E em particular, uma coisa que é engraçada, e isto é engraçado no sentido de físicos acham engraçado, no dia antes de ter havido o seminário com o novo resultado de G-2, houve uma série de pessoas do lado teórico que publicaram uma previsão que é mais assim, ok? E quando nós temos um resultado experimental e um resultado teórico que estão mais ou menos um em cima do outro, que não estão assim, mas que estão assim, aí então já não há propriamente muita margem para dizer partículas novas, forças novas, então que, que é pena. Mas é o quê? Não é uma partícula nova, não é um campo novo, é uma variação, não é mais uma variação da partícula. Portanto, tu tens um resultado experimental que não se mexe. Sim. E depois dizes, há aqui uma diferença. Mas há uns teóricos que fizeram as contas de outra maneira e que disseram não há diferença. Portanto, não havendo diferença, o que é o muão menos G2? Ah não, isto é a propriedade do muão. É só este propriedade dele. Lindo, okay. É como há bocado estavas a falar, o Zé tem 70 quilos. Sim. Pronto. Ok. Mas há um modelo então, que... Ninguém sabia se eu tinha 70 quilos antes de virem medir. Exatamente. Apesar de eu ter dito que... Mas havia um modelo, havia um modelo do Zé que dizia, o Zé tem 67 quilos. Exato. Mas depois a gente mediu 70. Mas depois veio alguém que realmente conhece o Zé e diz, não, a gente via por 69,5. E era a balança. Era a balança, tinha um erro também. Não, isso é a medida experimental que neste momento está parece estar boa. Está boa. A balança está boa, o gajo que não sabe medir, não sabe ler os números da balança. Portanto, essa é a história do G-2, é uma coisa que está bastante quente e que vão continuar a tomar dados. Mas estas coisas, é exatamente para isso que estes detectores foram feitos, para termos novas informações, novas coisas, e esperar por nova física, porque esta coisa produzir IGs, pá, está muito bonito e tal, temos IGs, ok, por aí. Gosto muito de não havia, antes do LHC não havia IGs. Não, agora já há, e fazemos IGs todas as vezes que ligamos esta cena. Mas sim, mas há muitas coisas para descobrir sobre o IGS. Não é só, temos o IGS. Agora, o IGS é verde, IGS, vermelho ou azul? Ah, lá está. Roda para a esquerda ou para a direita? Exato. Faz a pirueta, faz a roda ou faz o encarpado à frente? Há mais IGS ou não? Ah, sim, há mais IGS. Porque é que há de ser só um? Sim. Não há razão nenhuma para ser só um. Mas para agora só vemos um tipo, né, de IGS. Por agora não é um. Já vimos muitos milhões de IGS. Não vimos, sim, foi, também, sim. Não vimos foi o outro tipo. Ok? Mais perguntas? Ah, tem 10 minutos para acabar as perguntas. Ora, o David tem uma pergunta. Lá atrás. David, estás lá atrás um tempo. Vá, diz lá. Diz?
O que é spin? Ah, o que é o spin? Epá, o spin é uma chatice, porque o spin, vocês estão a ver, isto é aquilo que se chama spin clássico, que é assim. Estilo da Macarena. Pode ser assim, pode ser assim. É assim. É isso? Da mesma, mas sim, ok, quando assim? Nós falamos em mecânica quântica, assim? isto é uma imagem que nós usamos, mas na realidade o spin é uma propriedade intrínseca da partícula e que tem a ver com a estrutura matemática daquilo que nós observamos, ou seja, quando tu metes eletrões uns com os outros, tens que usar uma determinada, para descrever a realidade, tens que usar uma determinada estrutura matemática que é compatível com ver uma coisa com os eletrões serem uma partícula de spin 1/2. Isso quer dizer que tem que dar uma volta até voltarem a ser iguais, tem a ver com isso, com simetrias. Mas a melhor maneira de pensar acerca do spin é como a massa, é como a carga elétrica, é uma propriedade quântica, que é discreta, das partículas, ou de uma determinada partícula. E depois também, mas também pode ser uma propriedade de um conjunto, por exemplo, os átomos também têm spin. Mas é uma coisa que nós usamos para caracterizar sistemas quânticos. E quando disserem, é porque anda assim a rodar, o que tu fazes é que começas a dançar a Macarena, que é para as pessoas perceberem que sabes física, quântica. ou quântica física tu sabes. Ou quântica física. Muito bem. Qual era a função e a importância do calorímetro eletromagnético? É o detector. Okay. Sim, mas é um detector, mas tem uma determinada função. Zoltan, can you put again the slide with the detector? Yes. With the sub-detectors. Portanto, nós quando fazemos, por exemplo, quando nós estávamos à procura do bosão de Higgs, o modelo padrão previa que o bosão de Higgs decaía, por exemplo, em 4 leptões, portanto, estilo 4 muões, mas também previa que ele decaísse em 2 fótons. E portanto, no, sorry, the next one. I can show this one. The previous one. This one. Great. Okay. Portanto, nós nos nossos detectores, construímos os nossos detectores de maneira a revelar, a colocar em evidência diferentes tipos de partículas em diferentes sítios. Porque é combinando a informação dos vários detectores que nós podemos dizer é um eletrão, é um fotão, é um muão, é um batatão. Portanto, é só olhando para todos os detectores que sabemos o que é. E, portanto, o calorímetro eletromagnético, que é aquela camadinha verde ali, lá mais ao princípio, do lado esquerdo, é um detector em que, pela sua natureza, os fotões e os eletrões interagem. E a sua natureza era o que o Zé estava a dizer, são tungstato de chumbo, que é um palavrão de todo tamanho, portanto são cristais de chumbo, portanto têm chumbo e tungstênio, que são materiais muito pesados, que têm núcleos com muitos protões, portanto têm uma carga elétrica muito grande, e é essa carga elétrica do chumbo e do tungstênio que vão forçar os eletrões e os fotões a interagir. É estilo, vocês metem um campo elétrico muito, muito forte, e os eletrões e os fotões não resistem, interagem eletromagneticamente. E é por isso que se chama calorímetro eletromagnético. E a sua importância é que sem isto não víamos os fotões. Sem os fotões não tínhamos descoberto o bosão de Higgs tão depressa e não tínhamos provado que tem spin que não pode ser 1. Tem que ser 0. 0 ou 2, mas o 2 não funciona muito bem. Ah, e entretanto estamos a procurar aqui... Só que o que nós estamos a falar de cristais, que são 99% de chumbo, são 99% de chumbo e são transparentes como qualquer coisa de vidro, só que pesam quase 6 quilos cada um. Estou aqui a ver se o Zoltano consegue passar essa imagem. Vocês estão a ver aqueles copos de cristal das vossas avós? Que são bastante pesados. Dos vossos avós, que fazem plim! Ok, estão a ver aí? Isso tem chumbo. Isso são os cristais que nós montámos no barril, no barrel do Ecali, como vocês veem tem cerca de 30 centímetros. Esta coisa pesa à volta 5 quilos cada um. Aliás, nós gostávamos, costumávamos dizer, não são dentro de capas que estão ali, que os peninos. Nós costumávamos dizer que o Ecali pesa o mesmo que 14 elefantes africanos. E está montado numa estrutura alveolar de cerca de 1 milímetro. E todas essas toneladas estão montadas com uma estrutura alveolar e suportadas sem esforço, entre aspas, né? Porque equilibram-se,
mas é tudo composto destes cristais, que na altura que foram instalados estavam assim bonitinhos e transparentes, devido à radiação e ao facto de estarem a ser bombardeados com protões, já estão assim mais para o amarelo, amarelo escuro, e nós sabemos isso porque na frente de cada cristal há uma fibra com um laser que foi posto desde o dia 1 da operação. Esse laser é sempre o mesmo, tem sempre a mesma amplitude, e portanto, se eu tiver um cristal completamente transparente, eu tenho 100% de coleção de luz do outro lado. Conforme o cristal vai envelhecendo devido à radiação, à exposição aos protões e de alta energia, que vão reagindo com a própria estrutura do cristal e danificando as estruturas do cristal, ele vai ficando amarelado, ou a castanho, ou assim amarelo torrado, ou preto, e a partir daí deixamos de ter informação. Já temos no centro do detector uma baixa deficiência, 60% agora já, não é, André? Quanto é que é agora? Sim, no centro, mas nas outras partes, mas não interessa. Está a envelhecer e está a perder a luz. E nós vamos sempre bombardeando o laser a 100 Hz, mandamos para lá o laserzinho durante a operação. Sim, todos para os 15 minutos temos uma medida de todos os cristais no detector. Exato. Para podermos seguir a perda de... Para ver a perda de eficiência dos cristais ao longo do tempo de radiação e compensar, calcular. Porque sabemos que agora o sinal que nos chega do outro lado é só 3 milivolts, antes era 300. Quer dizer que o cristal perdeu muito da sua eficiência, mas aquilo é a mesma partícula que entrou, porque o laser também sabe que cá chega só 3 milivolts, percebe? Portanto, é um sistema complexo, mas é bastante engraçado esta coisa dos cristais e como se faz a monitorização do detector, para termos a certeza que a eficiência do detector continua quase a mesma, né? Porque não é sempre a mesma, mas pronto. Esta é a importância do calorímetro eletromagnético, é poder revelar a presença de eletrões e fotões. Nas colisões que nós fazemos. Thank you. Temos mais uma pergunta, possível? Sim, sim. O Algarve diz para o Nery, depois de dizer tu. O Algarve vai lá se consegue. Ele estava lá. Olá. A minha pergunta é se... A massa é a interação com o campo de Higgs. Se nós podemos relacionar a massa e a distorção do espaço-tempo para determinar, em vez de estar a criar uma nova partícula direta com o gravitron, podemos relacionar com o bosão de Higgs, a distorção do espaço-tempo. Era isso. É assim, a tua pergunta é muito engraçada, é boa, e o problema é que mistura duas coisas. Mistura massa gravítica com massa das partículas elementares. Portanto, a massa das partículas elementares tem a ver com a interação com o campo de Higgs, mas, por exemplo, se tu fores a pensar a massa do protão. Portanto, o protão tem uma massa que é para aí 1000 keV, 900 e tal, não é keV, MeV, 900 MeV, 900 e qualquer coisa MeV. A maior parte daquilo que tu tens dentro de um protão são os quarks e gluões. Os gluões não têm massa. Os quarks têm umas massas do género keV. Portanto, são massas muito pequenas. Portanto, se tu somares a massa dos quarks, é muito menos do que a massa do protão. E, portanto, a massa do protão é quase exclusivamente o resultado da interação dos quarks lá dentro. E, portanto, a massa gravítica, aquilo que nós medimos na balança, não é exatamente uma coisa que tenha a ver com o bosão de Higgs. É uma parte muito ínfima é que tem a ver com isso. Por outro lado, se não houvesse massa das partículas elementares, andavam todas à velocidade da luz e nós não tínhamos nem átomos, nem não existíamos. Não estávamos aqui. Exato, não havia universo. Portanto, são coisas completamente distintas. Massa gravítica e massa das partículas elementares não são coisas que se interceptem. Vocês até falam em massa em unidade de energia, não é? Sim, mas não, isso é porque andamos na zona dos muito poucos quilos, não é? Também podemos traduzir a massa de uma estrela em unidades de energia, basta só pôr umas quantas coisas a 1 e também sai. Mas não é por causa das unidades, é por causa da natureza da massa. Da natureza. E, portanto, a natureza da massa tem a ver com a interação que está presente. Portanto, a interação gravítica não tem nada a ver com o bosão de Higgs. Nós saibamos. Pois. Havia mais uma pergunta? Eu queria perguntar como é que se formam os cristais de chumbo. Como é que se formam os cristais de chumbo? Qualquer cristal é plantado. Obrigado, André. Fazes pingar o tungstato em cima de permanentemente e aquilo cresce como se fosse um cogumelo.
é da maneira que tu fazes os cristais. Depois vais à máquina, cortas, vais polir isso tudo e tens aquelas coisinhas. Mas é uma estrutura cristalina, portanto, desenvolve-se em acumulação de matéria, né? Sim, eu acho que também há uma maneira que é, basicamente, fundes, tens um líquido também fundo, e podes e lá pôr para dentro, camar rápido. Vais puxando. Sim. E aquilo faz assim uma coluna que vai arrefecendo e que é homogénea. E é assim, por exemplo, que se fazem os cristais de silício, a partir dos quais se fazem os chips de computadores. Portanto, os chips para os computadores chips são feitos a partir de cristais de silício cortados. Não fales chips de computadores, que isto que agora não é uma desgraça. Não é uma penúria. Andamos aí todos. Hoje consegui recuperar 200 memórias, aquilo deve valer 1000 euros cada memória. Custa 1 euro, mas eu devo as vender a 1000 euros. Já há uma penúria muito grande por causa do 5G e por causa do aumento de necessidade de computação pessoal, as casas, né, desta coisa da pandemia, fez o pessoal ficar em casa, ou que aumentou a necessidade de eletrodomésticos, computadores e tudo em casa. E as indústrias, e ainda por cima, onde é que está o pessoal todo? Na China, em Wuhan, em Shenzhen, em Shenzhen, em sei o que mais, e aquela coisa, como teve fechado durante os meses, agora vamos pagar proximamente todo este atraso. Não há, por exemplo, packages suficientes e não há silício suficiente para produzir os circuitos todos, e, portanto, e as linhas como estão empilhadas com as encomendas de 5G, o resto está atrasado. Em vez de estares a falar de coisas que não funcionam. É muito bom. Pessoal, vocês estão... Há uma coisa que eu queria que vocês se lembrassem, é que vocês estão em boa idade de aprender estas coisas da ciência e o LHC vai estar cá até 2040. E depois já ok? Portanto, nessa altura... O FCC. Eu já estou reformado. Eu também. Espero que vocês já tenham aqui no nosso lugar e estejam a fazer isto. Exato. E como vocês estão a ver, há coisas que nós não percebemos. Não percebemos porque é que há tanta matéria à nossa volta e não há antimatéria nenhuma. Não percebemos exatamente que bosão de Higgs é que temos na natureza. Temos que perceber exatamente o que é, se bate certo com a teoria ou não. Não percebemos 95% do universo, certo? Exato. A matéria escura não se faz a menor ideia. Energia escura, nem sequer vamos falar disso, porque é uma coisa que tem um nome escuro, porque nem sequer fazemos ideia do que é que possa ser. Há montes de coisas por descobrir. E nós temos máquinas para tentar trazer respostas. Qual era a última pergunta? Não há mais. Eu quero só uma perguntinha muito rápida. Não há mais de muito rápido. Siga! Algum de vocês... Chumbou ou repetiu alguma disciplina? Claro. Aqui, olha lá, vocês acham que isto aqui é só Einstein deste lado? O Einstein também não era um aluno brilhante. Vocês forem ver bem, o Einstein foi um brilhante pensador. Mas o Einstein, segundo parece, era um aluno perfeitamente médio. Portanto, é para chumbar, claro que chumbei. Eu chumbei, acho que passei o nono ano. Não, no nono ano passei tudo. No oitavo chumbei a física. No décimo, física também nunca foi coisa que eu gostasse muito, e depois eu vim parar este sítio, estão a ver? Não, mas é claro que se chupa assim, vocês não se deixem, não pensem sequer que estar aqui, aqueles gajos são génios, não tem nada a ver. O que a gente temos aqui diferente de vocês é que estamos cá. A segunda é a dedicação. O resto, a eletrónica que eu desenhei aqui, é o meu doutoramento. Aquilo está ali, é o meu doutoramento, é o meu trabalho, que eu não tenho. Não fiz nunca nenhum doutoramento eletrónico e tenho aqui os bebés feitos e participo em dezenas de projetos agora no CERN, mas é fruto dos 35 anos de carreira que tenho. Vis para aqui armar em melandreco, que sabes tudo, no dia que te fazem uma entrevista ou te fazem fazer uma apresentação, não daqueles auditórios grandes do CERN, e tu começas a gaguejar à primeira pergunta, é aí que tu sentes que tu não sabes nada. E isto já aconteceu a catedráticos, a malta, chefes de grupos. Portanto, o peso aqui é o teu saber, é o teu saber. A tua participação é tão importante como a dos outros 13 mil ou 15 mil que participam no CERN. Sem uma formiga não há castelo. As outras não fazem nada, ninguém faz nada, não se faz nenhum formigueiro. Ok? E atenção, a maior parte das pessoas que trabalham no CERN nem sequer são físicos. Sim. A maior parte, a esmagadora maioria, são engenheiros. Sim. Ok? Porque é preciso fazer buracos, é preciso fazer estruturas, é preciso fazer sistemas de arrefecimento, é preciso fazer eletrónica, é preciso fazer uma série de coisas e não... Portanto, físicos há muito poucos. Sim, nós até temos uma piada, às vezes aqui eu tenho um quiz, lá dos 2.500 funcionários internacionais pagos pelo budget do CERN, desses 13 mil que veio ao CERN, há 2.500 que têm o título de funcionário internacional. São pagos para o orçamento do CERN. Desses 2.500, quantos são físicos? Deem palpite. 5, 3.
É pá, também não é assim tão mau. Isto é quase só o diretor. Não, são 70. 70 dos 2.500. Depois, a maior parte do malta que vem de fora é como diz o André, é engenheiros e também uma boa quantidade de físicos. Mas a segunda camada mais importante é a secretariado. Para tratar da papelada, isto é um nightmare da papelada, esta coisa aqui, né? Vocês imaginem, todos, se 80 países que vêm ao CERN, a gestão da entrada e saída pessoal, de mercadorias, disto tudo vindo de todo mundo, é uma coisa doida. E a gestão do budget, né? O budget do CERN são 1.000 milhões de euros, portanto é preciso fazer essa gestão com a participação dos 20 países. Pronto, ok, that's it. Tchau, pessoal! Portem-se bem. Obrigado. Tchau, tchau. Até a próxima. Obrigado. Obrigado. Spino.